brincadeira. Bate o pé que é diversão. Bate a mão com a liberdade na Havan. Última semana para aproveitar as ofertas da Havan. Conjunto de chá, somente R$ 19,99. Carrinho, por apenas R$ 14,99 cada. Todo setor de brinquedos em 10 vezes sem entrada e sem juros. Nesta semana, inaugura a 102ª Havan em Varginha, Minas Gerais. E neste feriado, estaremos atendendo.